E o programa Encontro Marcado está aqui na Vila Mexicano. E falar de México, a gente tem que falar com a Andréia Sartori. Andréia, tudo bem com você? Tudo bem, Marcos. Quanto tempo você mexe com a culinária mexicana em Botucatu? Há 15 anos. 15 anos? 15 anos. Só para o pessoal poder rememorar. Vila Tequila. Vila El Pancho, Mexicano e agora Vila Mexicano. Bom, Vila Mexicano está aqui na região norte da cidade há quanto tempo? Há 3 meses. 3 meses? Sim. Não, e é muito legal que nesse período todo você sempre teve o delivery também funcionando, né, André? Sim, o delivery tem 3 anos. Uhum. E o pessoal associa realmente você e é inevitável não fazer isso. Culinária mexicana, é a Andréia mesmo que está mexendo com isso aqui em Botucatu. Sim. Nós adaptamos muito as receitas. Uhum. Então a pimenta servida a toda parte. Acaba sendo um restaurante mexicano único. Todos os outros têm mais ou menos o mesmo formato. O nosso, a gente foi adaptando essa comida há 15 anos. E ela ficou uma comida especial, assim. Então acaba sendo um mexicano que me lembram de mim mesmo. Que legal. Até porque tem muita gente que não gosta, né, de uma Sim. pimenta mais forte e tal. E você, ao longo desses anos todos, pela experiência, você foi adaptando Sim. com o seu jeitinho, mas não perdendo essa pegada mexicana, Isso, né? Sim. São as tortilhas de milho e as tortilhas de trigo. Uhum. E a finalização delas, depende, o nome delas depende da finalização que elas têm. Temos as tostaditas, que também são tortilhas de milho. A flauta nossa é uma tortilha de trigo. O Doritos é uma tortilha de trigo e agora também estamos fazendo ele com milho. Porque uma vez a gente trouxe sabor brasileiro, né, para massa, para tortilha mexicana. Muita gente deve estar se perguntando, por que essa adoração pelo México ao ponto de trazer a culinária mexicana para o Brasil? Assim, eu fiquei sócia de uma pessoa que tinha um restaurante Vila Tequila em 2004. Uhum. E eu não fazia parte da cozinha. Mas depois que eu comecei quando eu fui para a cozinha e aprendi a cozinhar, é surpreendente assim, o quanto as pessoas gostam, o quanto admiram. Então esse prazer assim, é único mesmo. Que legal. Muito bom. Qual é o prato que mais é procurado aqui, que o pessoal vem realmente para comer e tal? Qual é? Quem gosta de comida mexicana, taco é o mais popular, né? É o mais conhecido, né? Eu acredito que sim. Agora, aqui no restaurante, a gente vende muitos combos, né? As pessoas querem muitos combos, porque vem um pouquinho de cada coisa. Então dá para provar, né? Um pouquinho, assim, de cada coisa. E a família, né? A criançada também gosta, né? Porque gosta. É uma comida bastante colorida, né? É. Falam que a gente começa a comer com os olhos, né? Sim. É uma comida que chama atenção porque é colorida, né? Sim. Quando no começo, as pessoas pediam um taco, ah, quero sem guacamole, quero sem sour cream, quero sem algum dos molhos. Hoje em dia as pessoas querem, maioria, 99%, pede o taco completo, que é uma combinação dos sabores, né? E por ser uma comida que a pimenta, nós não colocamos pimenta na comida, ela pode ser servida, todo mundo come, então tipo uma criança come. Então tem sempre uma coisa que, um dos nossos produtos que as pessoas gostam. Agora, se entrar uma pessoa que gosta realmente da comida tradicional mexicana, eu quero aquela pimenta, eu quero... Você não, tem. Temos a pimenta. Acontece isso de aparecer? Sim, é? Sim, sim. Principalmente os homens, né? Gostam mais de pimenta. Mas nós temos a jalapeño em conserva e a pimenta que a gente faz aqui. Bacana, bacana. A linha de delivery continua forte, né? Continua muito forte. É. E o legal é o seguinte, que às vezes, a gente que é de Botucatu, Ah, Botucatu não tem nada. Antigamente se falava, né? Hoje precisa saber o que não tem em Botucatu. E o legal é que o Vila Mexicana fica aberto de segunda a segunda. Segunda a segunda. Quer dizer, se chegar na segunda à noite e falar, ah, tá tudo fechado hoje aqui, mas eu posso ligar e pedir uma comida mexicana? Pode ligar e pode vir até aqui. Que vai estar aberto a casa vai. Também? De que horas a que horas, Andréia? De domingo à quarta, das 19 às 22 horas. Tá. E de quinta a sábado, até as 22h30. Que legal. E você está trazendo sempre novidades? Por exemplo, eu sei que quem tem restaurante gosta de estar sempre inovando no cardápio. Você tem essa preocupação? Sim. É. Agora nós estamos fazendo a quesadilha de abobrinha, porque assim, tem aumentado muito esse público vegetariano, né? Verdade. Então a gente já atendia com algumas coisas e agora eu estou, tipo,
incrementando isso. Então sempre, agora temos o Doritos de milho também. Então assim, minha preocupação é em manter o que eu tenho e acrescentar alguma, sempre alguma novidade. É comum, por exemplo, um cliente dar uma sugestão, falar, olha, eu comi em tal lugar, você também faz? É comum isso? É comum. É? E você aceita na boa essa sugestão? Sim, assim, eu falo sempre, eu não posso mudar minha receita, claro, né? Porque os clientes já estão acostumados. Eu sei que existem outras formas de fazer. E o que eu posso é acrescentar alguma coisa. Então eu falo, olha, ótima essa ideia, vou pensar em alguma coisa que eu possa acrescentar ao meu cardápio. No finalzinho agora, e a linha de sobremesas, como é que é? Como é que funciona? Você tem uma variação muito legal também? Tem a enlaçada, que é a mesma, é uma tortilha de trigo, recheada com chocolate, ao leite, ao amargo ou branco, que servida com geleia de pimenta e uma cobertura. Tem a flauta doce, que é de maçã. Nós fazemos tudo aqui, desde a massa até a finalização. Então, todos os produtos que nós fizemos. E tem o sorvete, que chama creme da vila, que são servidas com duas flautas doces. Que bacana, que bacana. Bom, a gente vai mostrar agora também um prato que é um sucesso, que o pessoal pede bastante aqui, que é um combo. Isso, é um combo. Arrumadinho da vila. Isso. Esse prato foi em homenagem ao bairro que nós viemos, né? Vila dos Obradores. Vila dos Obradores. E homenagem ao nosso primeiro nome, que era Vila Tequila. Então esse prato, eu coloquei justamente esse nome, que é um arrumadinho, né? Aquela coisa, um combo que todo mundo pedia. Que nós não tínhamos o taco junto com outras coisas. Então esse combo ficou aí, assim, é o combo que está fazendo o maior sucesso. Qual que é o telefone, se o pessoal está acompanhando esse nosso bate-papo? Falar, eu vou ligar porque eu vi esse arrumadinho da vila, eu quero trazer para minha casa também. É o 14 99899-0444. Vamos repetir? 99899-0444. E o endereço aqui do Vila Mexicano? É Lourenço Castanho, 781. Pertinho da rotatória aqui na Vila Lavradores, fácil de encontrar, aberto todos os dias. E você que ainda não conhece, é difícil, né? Vem para cá, vem conhecer, vem saborear esses pratos deliciosos com a Andrea e todo o pessoal do Vila Mexicano. E você fica aqui com o arrumadinho da vila. Muito obrigado, sucesso, viu, Andrea? Obrigada, Márcio. Olá, meu nome é Sabrina e eu vou fazer o arrumadinho da vila para vocês. Bom, esse aqui é o taco de carne. Esse vinagrete de pimentão é o pico de galo. Esse molho é o sour cream, que é a base de iogurte. Esse é um creme de abacate, a guacamole e a mussarela ralada. E como acompanhamento, vai os molhos. Esse é a pimenta forte, esse é o salsa, que é levemente apimentado, esse é o sour cream, que é a base de iogurte, que foi no taco também, e esse é a guacamole, que é o creme de abacate. Leve para sua casa produtos dos laticínios GG. Leite integral, desnatado, semi-desnatado, tem o leite fermentado, iogurte, vários sabores, achocolatado, que demais, creme de leite, queijo Minas, mussarela, são tantos produtos de qualidade dos Laticínios GG que não podem faltar no seu dia a dia. Laticínios GG, sempre o melhor para você. É hora de você fazer um churrascão com toda a família e amigos. Aproveite a promoção Kit Churrasco da Frangolândia. 1 quilo de contrafilé para grelha, 1 quilo de linguiça para churrasco, 1/2 quilo de tulipa de frango, 1,5 quilo coxinha asa de frango, 1 tubaína vieira 2 litros e 1 pacote de carvão de 2 quilos. Você leva este super kit para casa por apenas R$80. Com tudo isso, você sai economizando R$15. Promoção Kit Churrasco da Frangolândia. E não se esqueça que aos sábados e domingos tem assados especiais da Frangolândia. Frango assado, pernil assado, maminha assada, cupim assado e muito mais. A Frangolândia não cobra taxa de entrega e leva a máquina de cartão até você. Ligue 3882-0440 ou WhatsApp 99611-3758. Convênios Verocard, Assu, CPFL, Asfel e Prefeitura. Frangolândia, João Passos, na Praça da São Benedito.